A gente, ó, incrível, o cachorro que joga bola. Eu não consigo morder a bola. Ele toca no cara ainda, assim. Dominou. Não gosta disso? Que da hora. O cachorro que joga é nós. Ó. Que base, cada um. Ó, daqui a pouco vai pro gol, imagina. Ah, ele deixou ainda pro menino. Você viu? Olha lá, só, ele tá deixando ainda pro menino. Ah, que vou ter que levar até o cachorro pra casa, velho. Sério, meu. Esses cachorros fazem o gol, hein, velho. Pegar ele, mano. Que dia fazer isso? Cachorro da hora, velho. É isso, ele toca pros meninos. Tá vendo? Ele toca pros meninos. Olha lá. Tá pegando? Tá. Gol, gol, imagina, hein? Ele tá lá no rumo do gol. Nossa! Nossa! Oh! O cachorro tá melhor que muitos. Ah, e você joga o gol? Não é do seu dele. Vai meu nome, ele vai dar certo. Vai pegar mais.